Chaves, o futebol de hoje é internacional. É? E por que não me chamou, tonto? Quem joga hoje? Ah, é a nossa seleção contra a Alemanha. E lá vem eles de novo. Olha só que absurdo. Gol da Alemanha! Baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this pain.